Olá, inscritos do canal do Cícero e da Madalena. Hoje nós estamos na cidade de Congonhal, em Minas Gerais. Ali nós temos a Madalena, que está conversando com a irmã Raquel. Né, Madalena? Oi. Irmã Raquel? Oi. Estou apresentando vocês aqui para o nosso canal. E vocês estão aí conversando a respeito do quê? Do pão de queijo. Pão de queijo? Bom, então pão de queijo em Minas Gerais é tudo de bom. A irmã Raquel vai nos dar o privilégio então de fazer esse pão de queijo para a gente aprender como é que é e nossos inscritos também fazer em casa, é isso? É isso, eu vou tentar fazer um pão de queijo hoje. Então vamos lá. Vamos então para os ingredientes. Irmã, você quer falar alguma coisa antes? Não. Vamos para os ingredientes então? Os ingredientes é o polvilho, né? Eu vou fazer de 1 kg de polvilho. Polvilho. Ovo, ovo caipira, dois ovos. Opa, dois ovos caipira. Isso. Leite. Ok. Leite, o óleo. O óleo. E o queijo. E o queijo? É o queijo meia cura que eles chamam, né? O queijo de tábua. Esse ah, queijo tá. Que é bem curadinho. Esse queijo, de tábua, o que significa? É o branco? Aquele queijo branquinho? Não. Aquele que fica na tábua, lá em cima, curando. É, ele chama queijo de tábua. Que é um queijo que fica no alto, curando. Eu vi uma vez numa fazenda. Isso. Mas tudo nesse ambiente. Ele fica na tábua, curando. Qual que é a diferença desse pro outro queijo? Pro queijo fresco? Sim. Esse aqui, ele, o outro, eles colocam água quente nele pra ele dissorar. É tá. Assim que eles falam. Certo. E esse aqui não, esse aqui a pessoa vai fazendo e vai espremendo. Ou seja, não precisa dissorar ele, o soro não é tirado de uma forma forçada. Isso. Né? Porque a água quente vai forçar o soro a sair. É, esse não. E aí ele é mais gordinho. Também. Esse aqui então é o é queijo assim, meia cura. Meia cura. Ok, então. Então, e o sal? E o sal? Bom, o sal é inerente da nossa culinária, né? É. O sal veio que ele é fácil, você coloca o milho. Aí você vai hidratar o polvilho. O polvilho, irmã Raquel, ele tem que ser azedo, né? Porque existe azedo. Um polvilho que não é azedo, certo? Polvilho doce. Isso, então tem que ser o azedo. Tem que ser o azedo. Na verdade, eu já fiz o pão de queijo com o polvilho doce e deu certo também, mas eles dizem que não dá. Entendi. Mas aí vamos fazer com azedo. Aí eu coloco a água, né? Uhum. Você coloca água fria mesmo? Água fria. Essa etapa aqui é fria. Depois vai para água quente. Mas você vai fazer isso. Ah, aqui. É só para hidratar. Você vai hidratar ele. Esse processo é. Você coloca um pouquinho de água, né? Então, aí em Minas tem muita formiguinha, viu? Isso aí deve estar. Você coloca um pouquinho de água e vai batizando aos pouquinhos. Isso. Que é que pode ser que você coloca na água? Consigo, tô pegando. Ele faz as bolinhas, né? Ele faz isso aqui, ó, as pelotas, ó. Eu tô vendo. Aí você faz isso. E continua. Vai dar mais ou menos uns 300 ml de água. Então é o seguinte, pessoal, nós viemos de Limeira, que no momento estamos morando lá, e assistimos a um culto abençoado na parte da manhã, na nossa congregação. Nós já conhecíamos a irmã Raquel, que um tempo atrás ela deu uma receita para minha esposa de crepioca. E Madalena fez a crepioca lá em casa, e eu não conhecia, Madalena também até então não conhecia, e hoje, felizmente, nós voltamos a encontrar a irmã Raquel. Já quero dizer para vocês o seguinte, ela é prendada, viu? Ela é prendada, já tem umas coisinhas que ela sabe fazer, que Madalena quer aprender. E já que ela vai fazer o pão de queijo para vocês, automaticamente está fazendo para nós também, né? E nós também vamos aprender a fazer, porque vocês há de convir comigo que o pão de queijo vendido fora do nosso lar é mais caro, muito mais caro. E às vezes nem sempre é um pão de queijo bem feito. Agora aqui nós estamos aprendendo juntos com quem sabe fazer. Já percebi que tem que ter paciência. Bom, tudo para ser bem feito tem que ter paciência mesmo, né? Aí, o polvilho é hidratado. Isso significa que a irmã só trocou um copo, né? Um copo para 1 kg. Isso. Um copo. Ou seja, um ele ficou
como é que eu posso falar? Umedecido. Isso, né? Ficou parecendo então, umedecido. A tapioca, né? É, ele fica parecendo a tapioca. Ficou parecendo a tapioca, é, tem razão. Você vai colocar uma colher cheia de sal branco. Certo. Esse sal pode ser o sal do Mossoró. O sal cisne. Tem o sal do Mossoró, tem o sal cisne, tem... de qualquer maneira, uma colher bem cheia. Isso, aí você vai misturar bem. Vem aqui no meu lugar um pouquinho, bem onde eu tô, que eu vou ver onde você tá. Aí você faz a foto aqui. Bom, agora já está... A farinha hidratada com uma colher bem cheia de sal. Aí eu vou colocar um copo de água. Esse copo tem o quê? Mais ou menos 300 ml? 300 ml. E mais... Um copo de leite. Um copo de leite. Você não coloca cheio, nem de água, nem o... Nem, não é bem cheio, né? Bem cheio até a boca. É. Na verdade, isso aqui você pode pôr. Aí o que você vai fazer? Você coloca essa medida aqui, um copo de água e um copo de óleo. Aí você vai e meio de óleo. Ah tá, então seria o que? 150 ml mais ou menos de óleo. Isso. Na verdade, eu coloco menos óleo porque não é bom. Então o que, que você faz? Meio copo de óleo. Você vai ferver isso aqui. Ah tá, já entra um processo. Que é pra escaldar, que fala, né? Pra escaldar. Aí eu vou escaldar o polvilho. Então aquela mistura ali de água, óleo e leite vai ter que ser fervendo. Aí eu vou escaldar ele aqui. Aí se eu achar que tá muito, eu não coloco tudo. Ah, então, aí você vai ver a consistência. Você vai ver a consistência conforme você vai colocando. Isso, você vai ver a consistência. E se ele ficar bem firme, você coloca um pouquinho mais de água e um pouquinho mais de óleo. Uhum. Porém tem que estar... Aí, depois que você escalda, não precisa estar necessariamente fervendo, mas a água tem que estar no mínimo morna. E depois do polvilho escaldado, você não pode pôr água fria mesmo. Ah, tem isso também. O segredo. É, o segredinho. E os ovos vai depois? Os ovos... Ah, então. Aí eu vou pegar aquela água quente, aquela mistura, e vou escaldar ele aqui. Aí eu preciso esperar ele esfriar. Uhum. Quando ele esfriar, que ele estiver frio, eu coloco os ovos... E o queijo nele. E aí tá pronto. Esse é o processo, da preparação, né? Isso. Aí enquanto tá assim, eu vou pré-aquecer o forno. O forno vai ficar entre o quê? 180, por aí? O forno vai ficar em 180. 180 mesmo. Pré-aquecido em 180. Aí, prontinho, o forno tá aquecendo, a mistura tá fervendo. Aí, enquanto isso, eu vou acabar de ralar o queijo aqui. Então, Madalena, até nisso a gente tem que ver. O queijo meia cura, eu nunca parei pra pensar. Ele é bom pra você ralar, o outro você não consegue fazer não, isso. Não, o outro você não consegue. Quando o queijo ele tá fresco, você não faz, porque não dá, não dá pra ralar. Isso. Aí no caso aqui também, quando você não tiver a opção do queijo meia cura, você pode usar um parmesão. É porque é durinho também, né? Sim, dá pra ralar. E o sabor dos dois é quase igual, né? É. É sim. Então, aí agora ferveu. Ele, quando a irmã falou ferveu, não ferveu de subir, né? Ferveu de subir. Ferveu de subir? De subir. Ah, tá. Então ferveu mesmo. Quente, porque agora ele vai escaldar aqui o polvilho. Então você põe uma quantia e mexe. Gente, eu me pergunto, como que as pessoas descobrem essas, sabe, esse segredinho do óleo, do leite, da água, por que ferve, por que não ferve? O pessoal aí do passado nos deixou um legado maravilhoso, né? É, então, esse segredinho que eu descobri, que depois que o polvilho tá escaldado, você nunca pode pôr água fria nele, você tem que... Pode pôr morna, mas não pode pôr fria. Não pode pôr fria. Esse eu descobri com a tia.
Ah, é? É, a minha tia tinha 82 anos e ela fazia esse pão de queijo maravilhoso. E aí ela me ensinou esse segredinho. Quer dizer, você está ensinando um segredo que você aprendeu dessa querida tia, que agora, por enquanto, 45 mil inscritos, sem contar os visitantes, vão aprender. Então já não é mais segredo, né? Não é mais segredo. Mas para nós que estamos aprendendo, meu Deus do céu, é uma novidade tremenda. Então. Dá para entender o porquê que a gente não acertava pão de queijo, né, velho? Tentava fazer algum negócio emborrachado, pesado, sem jeito. Então, e agora eu tô fazendo isso aqui. A mão usa a colher de pau porque é mais prático. Eu tô usando porque fica pesada, a massa é pesada. Ela vai pesar. Então eu tô usando a colher de pau. Mas na verdade, porque ele tá bem quente ainda, mas a hora que ele der uma mornada? Que ele mornar, aí eu posso fazer isso aqui com a mão. Uhum. Aí eu vou sovar bem ele. Bom, pessoal, como eu já sei, porque eu tenho um canal no YouTube, não é de hoje. Quando ela fala com a mão, já eu não precisa nem falar mais que tá lavada a mão dela, né? Eu acho até meio ridículo a pessoa falar assim, ih, fazendo com a mão sem luva? Não, já lavou. Então... Não existe mão mais limpa que as mãos de mulheres. E cozinheiras. Então, na pia toda hora, é incrível como tem gente que acha pelo em ovo. Pois é, meus queridos, então eu tô aqui na casa da irmã Raquel. Numa manhã agradabilíssima de domingo. Já vou aproveitar. Oh, perdão, gente. Eu tô tão imbuído, tô achando que é de manhã de café. É à tarde. É, já passou do meio-dia, né? Já. E o que acontece? Já quero aproveitar, mandar um abraço bem carinhoso para aqueles que nos acompanham. Dizer o seguinte, que muitas pessoas têm entrado no canal e têm gostado da mudança do nome. Que era antes canal do Cícero Ferreira, mas agora é canal do Cícero e Madalena. Graças a uma querida inscrita que nós temos no canal, que eu vou pedir para vocês também entrarem lá e se inscrever no canal dela, que chama Pedacinho do Céu Paraná. E ela faz questão que eu falo Paraná, né, Patrícia? Então tá aqui, entra lá no canal dela, também é sobre... assuntos de fazenda, de si, de gente humilde como nós somos. Na hora que a Raquel achar que deve falar alguma coisa, você fala. Né? Ah, sim, a massa tá quase no ponto, ó. Ela tá bem... Gente, não tá fazendo sorvete não, tá? É. Ó, como parece massa de sorvete. Parece. Ela tem que ficar mais homogênea, é isso? Isso, ela tem que ficar bem homogênea. E aí, no caso aqui agora... E, mãe, eu tô vendo que é no braço mesmo, né? É, no braço. Não tem nada de batedeira aí, não, né? Tô suando já, tem que ter força. Aí você vai deixar essa massa aqui esfriar. Quando ela estiver fria, você coloca os ovos e o queijo. Tá pronta a massa. Eu vi que realmente ela ficou tão homogênea. E ela virou uma massa pesada, né? Pesada, ela é pesada. E ainda não tem o queijo ainda aí dentro, né, irmã? Não, o queijo é o último. O queijo é a cereja do bolo? É a cereja do bolo. Daí o nome, né? Pão de queijo. Pão de queijo. Não, não seria pão de queijo. Pessoal, deixa eu mostrar a Madalena aqui um pouquinho, ó. Tem gente que fala assim, ah, Cícero, quando você faz um vídeo que a Madalena não aparece, olha, não tem muita graça. Ih, gente, eu vou começar a ficar com ciúme. Aqui, vou ó. Começar a ficar com ciúme, hein? Ah, sim, deixa eu aproveitar. Olha a visão que a irmã Raquel tem quando ela acorda. Tá certo que tem um pouco de cidade, mas olha a visão, gente. Vou fazer questão de mostrar pra vocês, ó. Ó, que coisa mais linda do mundo, ó. Isso porque tá tempo de chuva também, viu? Então a visão que ela tem é essa. Ela mora na cidade... Mas impressionante a beleza da cozinha olha dela. O pé de limão. Dá uma olhada aqui. Olha que coisa linda. Bem humilde, muito bem feito, charmosíssima. Olha aquele armário. Ó. E se ela quiser pegar um limão, só esticar. Limão não, laranja, né? Laranja ou limão? É limão. Dá só uma esticadinha aqui, ó. Pronto. É só esticar aqui, ó. Tá ali, ó. O tempero pra salada. É. Benção, né? É uma benção. Então, aí agora a massa tá pronta e nós vamos só esperar ela esfriar pra
finalizar. Vamos lá, então tá pronto aqui, agora já esfriou. Só que hoje eu vou mudar, isso aqui varia um pouquinho, gente. Então, a massa, eu tô vendo que ela tá um pouquinho mole. Então, o que que eu vou fazer? Ao invés de pôr dois ovos, eu coloco um só. Quando você vê que a massa tá mais firminha, você põe dois. Se ela tiver mais molinha, você coloca um ovo só. Aí, tá aqui o ovinho. Você coloca ele, quebra ele numa vasilha separada, né? Pra não ter risco. Por que as pessoas tiram isso aí, mãe? Atrapalha em alguma coisa? Porque não, eu vejo muito eu tirar. Não atrapalha em nada, mas a gente. Mas é uma questão de. Não é nem higiene que eu ia falar. É mais uma questão de quê? Eu não sei se a palavra nojo seria o correto, mas eu vou falar. É. Será que seria isso? Que até eu também faço isso. Então. Eu também tiro. Que eu gosto muito de fazer gemada, né? Ah. Aí eu pego e tiro essa. Você mais chama isso aí, esse negocinho branco? Não sei. Eu não sei como que chama. Aí olha como é que muda. Já começa a endurecer. Não, ela dá uma outra consistência, o que vai dar uma firmadinha na massa, agora vai endurecer um pouquinho o queijo. Ah, mas ele muda a cor, tá vendo? É, já vai pegar a gema, né? Isso, o ovo é caipira, a massa tava bem branquinha, ela já tá mudando a cor. O que aliás fica muito bonito, né? Saboroso. Aí é que é importante esperar a massa esfriar para colocar o ovo. Pelo seguinte, você coloca o ovo na massa quente, o ovo vai cozinhar. É por isso que a gente espera esfriar. É, e tem uma lógica grande mesmo, ele vai cozinhar mesmo. Vai cozinhar. Então a gente põe na. Bom, enquanto isso o forno está aquecendo, né? Uhum. Bem, bom, esse é um prato, aqueles pratos fundo, viu, gente? É, um prato de louça fundo. Aí você vai misturar o queijo aqui. E agora ele já tá pronto para assar. É o que eu tava falando naquela hora, eu me pergunto. Como que uma pessoa chega numa receita tão maravilhosa dessa? Por isso que eu sempre disse, eu posso até estar errado, porque a gente não pode também dizer que o pão mineiro de queijo é o pão mais gostoso que tem, não é. Isso aí se é feito no sul, no norte, onde quer que seja, vai ficar gostoso da mesma forma, basta saber fazer, né? Seguindo os ingredientes certinho. É que parece que Minas ficou assim já com aquele quê, né? Aquele quê de pão. Queijo. Aquele quê de queijo. É. Aquele então, queijo, aquele tá... pê de pão. Tá do jeito pão certo? De queijo. Tá, a massa tá pronta agora. Aí agora é só colocar na forma e pronto pra passar. Então você não faz bolinha, você faz de colher? Não, eu faço de colher. Ah, sim. A bolinha, ela tem que ser quando tá mais durinho. Mais durinho. Bom, agora vamos para a etapa de colocar a massa na forma. Isso, agora nós vamos colocar a massa na forma. Eu uso duas colheres, que eu acho que nem mais prático. O... Bolinho de chuva, né? Isso. Eu faço assim, aí duas você colheres. Não precisa. É uma pergunta que eu não sei nem se tem sentido, mas é bom perguntar. Pode ser também na forma de alumínio? Pode. Pode, pode sim. Ele dá uma crescida aí? Ele cresce bastante. Ah, ou seja, vai ter a distância de um para o outro, então tem isso, que ser considerável. Eu deixo uma distância porque ele vai crescer. Opa.
Então vão, nessa forma cabem 8. Deixando um espacinho bom ali, porque vamos ver o tanto que ele vai crescer. Mas aí você pode colocar numa forma maior, vai depender do espaço que você tem no seu forno. Pode pôr numa forma maior, passar mais plantinha. Aí a gente leva o forno. O forno tá aqui aquecido. Se aumentou agora? 180, né? Agora eu coloquei 200 graus. E agora é só esperar ele ali no forno. Quanto tempo mais ou menos? Então, vamos marcar o tempo pra gente saber certinho. Celular? Vamos contar o tempo a partir de agora, tá? Bom, meus queridos amigos, agora depois de quase 40 minutos, ela então vai abrir o forno e vamos ver o resultado dessa bênção que ela fez ali. Que delícia! Bom, já dá pra ter uma bela noção do que tá vindo aí, né? Olha, gente, encham a boca d'água, porque a minha já está ficando cheia d'água também. Eis aí os pães de queijo da irmã Raquel. Vou até mostrar mais de pertinho para vocês verem. Madalena, aprendeu a fazer pão de queijo hoje? Se vou fazer, não sei, mas aprendi. Então, aí esse pão de queijo, ele cresceu. Ele poderia ter crescido mais, mas hoje o dia tá meio nublado e aí ele não cresce tanto. Mas aí, ó, é aquele pãozinho de queijo que você... Tá bem quente, tá, né? Tá bem crocante, bem quentinho, ó. Ele fica... Gente do céu. Por dentro. Aí, olha. Ai, que delícia. Os outros já comeram? Bem queijinho, tem bastante queijo. Mas não. Cremosinho, né? Cremosinho por dentro. Os outros já comeram pão de queijo? Não, ainda não. Não, nós ainda vamos comer. Bom, agora que nós tivemos o privilégio dos pães prontos, né? Então agora ela fez um café para nós aqui. Aquele pão de queijo ali começado é meu. A Madalena tá comendo o pão de queijo dela aqui. Gente, ó, tá uma delícia. E vou apresentar para vocês a nossa querida irmã em Cristo também. A mamãe da irmã Raquel. Qual o nome da irmã mesmo? Diolice. E a irmã Raquel, muito prestativa, gente, está preparando mais um cafezinho ali para a Madalena. Madalena não toma café, como vocês sabem. Mas a Madalena hoje resolveu tomar um café. Olha que gostoso. Vai ficar uma cafezeira, é isso, Madalena? Que nem eu, porque cafeteiro não pode ser, né? Aí nós já comemos aqui e eu lembrei que às vezes vocês falam assim, ah, mas vocês não filmaram vocês comendo aí. Já sobrou só esse, ó. Aí a irmã está comendo também ali, ó. Mas tá assando mais. E tá assando mais lá. Muito bom. Não, ficou fantástico, mano. Ficou muito bom mesmo. E não é assim, gente. Uma coisa que eu gostaria que os meus inscritos soubessem é que eu não sou manufaturado. Se não ficar bom, eu fico caladinho, cala minha boca. Mas se ficar bom, eu elogio. E ficou mais do que bom. Olha lá, agora a mamãe dela vai tomar um café também. E Madalena continua comendo um pãozinho de queijo. Olha que gostoso que tá isso aqui. Não, mas agora eu vou tomar meu café e comer meu pão de queijo. Ela fez isso pra você. Que beleza. Bom, então aqui ficam os nossos agradecimentos, irmã Raquel, por a senhora nos ter dado essa graça de nos ter ensinado a fazer o pão de queijo. Eu vou depois comprar os ingredientes para minha querida fazer lá em casa e a gente ter como sempre oferecer algo diferente, né, bem, para os nossos queridos que vão nos visitar. Tá bom, então? Muito obrigado. Foi um prazer ensinar vocês a fazer pão de queijo. Dá um tchauzinho pro pessoal. E eu espero que dê certo. Vai dar certo. Tchauzinho e gente, então, estamos finalizando esse vídeo com muito carinho. Agradecendo mais uma vez, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus. Comentem, compartilhem, dê seu like, se inscreva no canal. Até mais, gente. Tá arrumadinho o cabelo. Chega mais para cá, tá sem o vidro. Então tá bom. Mas é a pessoa do meu café.